Espírito Santo, os representantes da Embaixada, para a presença hoje, e também para os meus caros membros da Assembleia. Em nome da Associação, bem-vindo a todos vocês que hoje estão aqui conosco. E espero que com essa reunião, com os temas que já mencionados, Maria Córdova, e vez de colher o seu mapa, lá com o senhor assumidamente, e depois de se colher a corda vá, estimuleste e a colegar, com essa situação de governo, com um logo, desde a todos se a primeira secretária como encarregada de negócios, e depois se colher a corda vá, assuntos consulares, bilíngue não é visto, a usar o cartão de trata, o WhatsApp é outro, quando vá, assuntos consulares. E depois, a secolia, quando vá, a descentralização do poder local, vai no visto por ser que quita a lava da Coreia do Nordeste. Primeiro, a secolia, quando vá, assuntos de de regime especial que é, bem se a todos e mana Márcia e tempo ao fogo. E vou falar sobre as candidaturas ao regime especial que é, para o ensino superior aqui em Portugal. Este regime especial é só para licenciaturas e mestrados integrados, em que iniciam os 3 anos de licenciatura e depois fazem os 2 anos de mestrado integrado, dependendo dos cursos. Okay? Só mestrado e doutoramento não faz parte do regime especial G. Porquê? Porque é específico da universidade. Não existem acordos bilaterais entre o Ministério do Ensino Superior e as universidades portuguesas. O regime especial G é para todos os naturais e filhos naturais. As candidaturas são iniciam em junho e terminam em setembro. Para isso, nós precisamos do diploma certificado de 12º ano, do passaporte e do registro criminal. Depois, para as candidaturas, nós vamos passar a informação. Se vocês quiserem depois passar para colegas ou amigos, os pedidos de apoio ao GAI começam no dia 1 de junho e inicia com o pedido de equivalência de notas. Depois de fazermos o pedido de equivalência, fazemos o preenchimento do boletim de candidatura e os resultados saem em setembro. Depois, eles mostraram-me alguma coisa a dizer que nós timorenses temos direito de fazer o regime especial. Então, eles ajudaram-me a tratar isso aqui. Eu não sei se assim tem alguns problemas, não sei. Porque eles também ajudam-me para fazer esse regime especial aqui só. Na universidade? Sim, não sei. Aqui? Sim, não há problema. O boletim de candidatura é o mesmo. O gabinete ajuda porque faz via diplomática e faz o pedido direto à Direção-Geral do Ensino Superior. Mas aqui fazem através da universidade, que também vai para o mesmo meio, mas não tem a obrigação da embaixada. Bem, faz é por parte de quem se não tem. Não tem problema. Eu acho que a embaixada com o Ministério da Educação tem um acordo com o Ministério de Negócios Estrangeiros, nomeadamente a embaixada de Portugal tem que recomendar para um protocolo interministerial. Este assunto precisa colocar, socializa, nomeadamente em Timor-Leste, porque senão cada ano se repete. Acho que como inscrever aqui. Depois eu fiz a publicação através do Facebook. Do Facebook, aqui no Leste. E além disso, também já adiantei. Eu fiz um relatório para o Ministério dos Estrangeiros e essa questão ainda não. E penso que é mesmo pertinente. Sim. Estamos a enfrentar um problema sobre o diploma que deve autentificado pelo embaixada Portugal em Timor. Então, ano passado, nós já mandamos para Timor. O diploma de licenciatura. Sim, deve ser autenticado pela embaixada de Portugal em Timor. O Sr. Ligação, ele é despachado para a embaixada de Timor em Portugal. E eu sou pai de informação. Cada
e programa de Rasaudian, Rahu, DNLV e para a assistência, de Mota Popular, de Anissa Popular. Lá os caras controlam a imigração, né? Descontrolamos a imigração. E também é a minha lei, agora está lá, ao ver o controle do outro, saíram aqui também do ralo, saíram aqui com o colega Ciro Demene, se caiu o problema Roma, e também a Tônia Messara, a Ambele, resolve. Em defesa, tu lhe é de corpo, lhe é de Timor de Ita. Senhor, sabe que você o conhece? Minha curia de Salem, lhe é de Timor de Ita. Pode ser uma até me vir tão falha, então eu vou ter a porta de família. Desde 2013, mas a comitiva para e questões de neve em Levante já né, mas antes tinha, desde 2013, desde a mãe mos aurona tinha ido né. Às vezes temos a arriscar, tem que ser tomar iniciativa né, tem que ser ativo, não pode ser ficar assim passivo e aí tinha fatinde, cada que neve reim para neve e neve mãe, então dá lá para e sempre ia dá lá neve e também resolve, sim, resolve questões ida para na fatin belemos e claro mos na fatin ia caso neve especial neve tem que ser tratado individualmente. Então, bem, como estão os dias deles? Embaixada mos agora ia fase preparação para a lança website na TV. A Ministério que tem tempo para talvez a nível da lança o website, né? Para depois informação um pouco com o meu atualizado dele e o website da Embaixada ali. E daí eu mostro para a minha rede, a minha plan partindo ainda. Nossa, um botão. O objetivo dessa visita é o primeiro, é para encontrar com os estudantes e a comunidade que existe aqui em Évora. E o segundo é para disseminar a informação sobre a questão da educação e os problemas que os estudantes estão a enfrentar e também os requisitos que os estudantes devem seguir antes de vir cá a Portugal e a questão de vistos e também a questão em geral sobre assuntos consulares que na maioria dos estudantes estão a enfrentar aqui em Portugal. Como uma mãe e também sendo como uma pessoa que está agora a trabalhar na embaixada, apelo aos nossos conterrâneos, os timorenses, para adaptar com a situação e ambiente do lugar onde estão. Tentar adaptar e conviver com as pessoas. E vocês são os embaixadores de Timor-Leste. Atitude, se cometerem alguma coisa, isso também implica a reputação de Timor-Leste aqui em Portugal. Sim, a nossa reunião é assim, temos também o suporte da embaixada através do gabinete de educação, através da Mano Márcia. Elas é que suportam alguns montantes de dinheiro para ter o libereto OSE, ou seja, o lance. E depois, eu também fiz a colaboração também com a parte da universidade, que nos oferece o espaço para ter a reunião aqui. E depois, OSE, pronto. A atividade ocorre muito bem e podemos dizer que é ter sucesso, porque tem muita gente também que vieram por aqui para participar da comida. Na minha opinião sobre o encontro que acabamos de discutir, portanto, eu acho que é um encontro muito importante para todos nós e principalmente para os estudantes que estão a estudar aqui em Portugal. Não é só a Évora, mas todos os estudantes que estão a estudar em Portugal. Portanto, neste momento, aproveitamos e partilhar também a experiência ou informações relativamente à situação à atualidade que está a decorrer em Timor.
e depois nós também aproveitamos fazer sugestões, perguntas, para saber o nosso percurso escolar que está a decorrer neste momento. E também aproveitamos perguntar ou esclarecer as nossas dificuldades que estamos a enfrentar neste momento, principalmente na universidade ou em todas as situações que estamos a enfrentar.